Olá amigos, olá pescadores, amigos que acompanham as notícias aí do Lago de Furnas e gostam, amam, né, do nosso Mar de Minas. Estou mais uma vez aqui, ó, na beira da represa, em Areado, hoje aqui no Residencial Imperatriz, mostrando imagens para vocês, ó, da represa de Furnas. Aí onde eu tô, ó. É o condomínio Imperatriz em Areado. A represa de Furnas está baixando bastante o nível, né? Nós vamos colocar o nível atual na tela. Também vou passar ali no aterro e mostrar imagens para você daquele local que eu visito sempre. Então vamos lá, ó. Nível atual da represa de Furnas nesse momento. Estou gravando essas imagens no sábado, dia 2 de dezembro de 2023. A intenção é mostrar o Lago de Furnas agora no início de dezembro, né? Como está. Um nível que durante o ano foi nível máximo, né? Por vários meses. Começou a reduzir no mês de setembro, agosto. Mês de outubro caiu bastante. E agora nós estamos com essa situação. Poderia estar muito melhor, né? Uma vez que já iniciou as chuvas agora em outubro e tem chovido. Apesar de não estar chovendo bastante ainda, naquele mesmo volume que foi nos últimos anos, tem chovido sim em toda a região e em todo o Sudeste. Mesmo assim, o nível não está preocupante. Em muitos anos anteriores, né, nós não tínhamos água nenhuma nesse local, nessa imagem que vocês estão vendo. E graças a Deus, há 2 anos começou a subir, o ano passado já foi muito bom. E esse ano, né, nós atingimos aí o nível máximo da represa de Furnas, coisa que não acontecia há 11 anos. Por esse motivo não está tão ruim, né, e nem preocupante. E pensando que vai haver muitas chuvas ainda, então nós estamos aí com a esperança de que vai encher logo logo e voltar novamente ao nível máximo. Olha que visual, que imagem bonita. Agora a gente vai ali para frente. Eu vou mostrar para vocês imagens do aterro entre Areado e Alterosa. Do outro lado lá, ó, é Alterosa. Aquela parte mais alta é a Serra Negra. Agora sim, pessoal, já estou aqui, ó, no aterro, o local onde eu venho sempre, né? Mostrar para vocês as imagens do nosso querido Lago de Furnas. E como baixou bastante o nível, olha lá o que apareceu, ó. A cachoeira do Rio Muzambo. Que durante muito tempo essa cachoeira não era visível mais, né? Que as águas estavam mais altas. E agora que baixou bastante o nível, apareceu novamente a cachoeira aqui do Rio Muzambo descendo nessa passagem de água, né? O popular bueiro, ou boca do bueiro aqui em Areado. Mesmo assim tá bonito o visual, né? Baixou muita água, mas ainda tem bastante. Ó, imagens para vocês da represa de Furnas, agora no início de dezembro de 2023. O dia hoje está muito quente, gente. E nesse horário agora, são por volta de 1 da tarde, o sol está muito forte. Eu estou inclusive tendo dificuldade de fazer as imagens, porque está aquecendo a câmera. Está muito quente. A temperatura aqui está alta. As garças. De vez em quando desce umas ilhas flutuantes aí no meio da passagem de água, viu, gente? Porque o pessoal do lado de cima, como eu tenho mostrado nas pescarias às vezes, tá quebrando as moitas, diminuindo elas, aí elas passam na passagem. Vão para algum lugar aí para baixo. Mas não tá ficando legal por causa do aquecimento mesmo. Resolvido o problema, peguei minha outra câmera. Hoje eu vim fazer um trabalho fotográfico aqui perto. Por isso que eu estou fazendo essas imagens.
Olha aí que imagem fantástica da represa de Furnas. Nosso querido Mar de Minas em Areado. Baixando o nível, infelizmente. Mas a gente crê que logo tudo vai voltar ao normal, vai melhorar. E volta a subir novamente. E atingir aí, lá para o mês de abril, mais ou menos, o nível máximo de novo. Olha lá, ao fundo, gente, aparecem as moitas, ó, do outro lado da represa. Tem bastante moita. Hoje elas estão mais próximas aqui, porque de acordo com o vento, elas andam para lá e para cá, né? E como eu falei para vocês, eles quebraram elas bastante. Então agora já não são pedaços muito grandes. Mas elas continuam aí. Virou uma grande curiosidade, né? O pessoal perguntando sobre as moitas. Elas continuam na represa. Achei uma sombrinha aqui, gente. O calor tá intenso mesmo. Muito grande, tá dando pra ficar no sol, não. Pouquinho que fica ali, a gente derrete. Quero agradecer aí você que acompanhou mais esse vídeo, que tá sempre ligado nas nossas notícias aqui sobre o Lago de Furnas no canal PH Pescarias. Continue sempre ligado, dentro do possível eu vou estar mostrando pra vocês sempre a represa, os pontos próximos aqui a Areado, né? Aqueles locais onde eu puder visitar, eu estarei mostrando sempre para vocês. Então, muito obrigado, não deixe de se inscrever no canal e não deixe de curtir e comentar. Um abração, até a próxima!